Bantuli. Pedro, Flamengo. Rafinha, Barcelona. Richard. Marquinhos, PSG. Thiago Silva, Chelsea. Meio campistas: Bruno Guimarães. Gabriel Martinelli, Arsenal. Neymar, PSG. Barcelona. Richarlison, Tottenham. Rodrigo, Real Madrid. Vinícius Júnior, Real Madrid. Essa então é a lista dos 26 convocados que vão defender a seleção brasileira na Copa do Mundo Vamos, Titi! Começou a copinha! Liverpool, Ederson, Manchester City, o Everton. Valeu, Titi!
discutir hoje os técnicos todos que nós tivemos a possibilidade de contato. Dito isso, vai para as nossas escolhas, para sermos o mais justo humanamente possível. Goleiros, Alisson, Liverpool, Ederson, Manchester. Éder Militão, Real Madrid. Marquinhos, PSG. Vou até ganhar um bedinho. Lindo! Casimiro, United. Everton Ribeiro,